noite, bom dia ou boa tarde, né? Que agora é de noite, né, Ivone? Oi gente, boa noite, tudo bem? Como é que vocês estão? Bem? Seu Ailton tá bem, graças a Deus e a Ivone. E começando mais um vídeo aqui no canal. O nosso primeiro vídeo à noite, né, Ivone? É, A gente às vezes fica até tarde da noite aqui conversando, né? Batendo papo, né? uhum, E hoje é um dia especial, né, Ivone? muito especial. Para nós está sendo um dia especial mesmo. Foi um dia, tá sendo a noite, né? Uhum. Completou um ano de chácara, hein, Ivone? É, um ano já, passou rápido, né? Graças a Deus que nós estamos aqui um ano Com vida e saúde. com vida, saúde, com a proteção de Deus, né, Ivone? Sim, Tudo dando certo. Vocês aí também acompanhando o nosso dia aqui, fazendo parte do nosso dia a dia e agora do vídeo à noite. Aí estamos iniciando mais um vídeo no canal e esse vídeo à noite. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E quero já agradecer a cada um de vocês por estar acompanhando nossos vídeos, curtindo, comentando, compartilhando também. Você que estiver chegando porventura agora no canal, vendo esse vídeo pela primeira vez, à noite, tem bastante vídeo durante o dia, né, Ivone? A maioria dos nossos vídeos são de dia, esse é o primeiro vídeo que a gente está filmando à noite, porque a gente quer fazer uma coisa que a gente já faz tempo que a gente estava querendo fazer e compartilhar com vocês. E a gente escolheu essa data, né, Ivone? uhum. Porque hoje está completando um ano que a gente está morando aqui. A gente ficou 2 meses debaixo do pé de figueira acampado e o restante é aqui. 10 meses já morando aqui dentro da casa, né, Ivone? Fez um ano que a gente chegou com a nossa mudança lá debaixo do pé de figueira, né? Fez um ano ontem e a gente está comemorando hoje. Então você que estiver chegando agora no canal, seja muito bem-vindo. Se você gostar do conteúdo, vê também os vídeos que a gente tem, que nossos vídeos são durante o dia, trabalhando na roça, plantando, colhendo, fazendo nossos serviços aqui. E se você gostar, se inscreva no canal para ajudar o canal a mostrar mais conteúdo para mais gente, tá bom? Assim o YouTube vai entender que mais pessoas estão gostando do nosso conteúdo, tá bom? E a gente vai já mostrar para vocês o que a gente vai fazer, é ali fora, né, Ivone? Uhum. E quem vai chegar aqui daqui a pouco para compartilhar esses momentos com a gente, né? São pessoas que a gente gosta muito, pessoas especiais, que a gente aprendeu a conviver e gostar muito dessas pessoas como se fosse irmão, né, Ivone? Eu considero como se fosse irmão. Verdade. Então vou ali fora agora mostrar para vocês o que vocês já viram aí no início do vídeo. Vamos lá, Ivone, mostrar? Vamos. Olha aqui, meus amigos, ó. Eu já tô com essas varinhas aqui, ó. Sabe o que é isso aqui? Isso aqui é espeto. Para mim espetar a espiga de milho aqui na ponta. E ó, assar na fogueirinha, ó. Nós vamos mostrar para vocês assando o milhinho na fogueirinha aqui hoje, ó. Vai ser gostoso, hein? O milho tá meio quase duro, Ivone. Tá bem naquele ponto que você assa na fogueira e debulha ele assim, mas fica delicioso, saboroso. Eu tirei aqui uns espetinhos, ó, e nós vamos brincar daqui a pouco, tá bom? Nossos amigos vão chegar aqui para compartilhar esse momento junto com a gente aqui, tá bom? Vamos lá. Tá chegando aqui os nossos amigos aqui, vizinho, o Elton e a Maura. É aqueles que davam gelo para nós quando nós não tinha energia. É, Hoje, graças a Deus, né? E hoje eles vão comemorar junto com a gente um ano de chácara. Ô, meu amigo, bom você. Tudo bem? Prazer receber Tudo bem, aqui, comemorar tudo um ano bom? de chácara com o seu Ailton. Graças Muito a Deus. prazer, Maura. Prazer é nosso, nós estamos aqui juntos, um ano junto, de novo, né? Fazendo hoje um ano, nós estamos todos Verdade. aqui juntos. Vamos comemorar um ano de chácara aqui. Esses vizinhos meus aqui, meus amigos, a gente aprendeu a conviver junto como se fosse irmão também, né, Elton? Graças a Deus. Quando eu cheguei aqui, você foi um dos primeiros a auxiliar a gente com gelo, porque nós não tínhamos energia e a água esquentava durante o dia, né?
Então ele estava sempre trazendo um gelo. Ele, seu Braz e Roberto. É. Mas sem água gelada não ficava. Mas sem água nós não ficamos, não. Obrigado por vocês terem feito isso por a gente. De nada. E pra gente é um prazer receber vocês aqui pra junto a gente comemorar hoje 1 ano de chácara. Pode sentar na cadeirinha aqui. É só pra gente bater agradecer papo. a Deus. Agora, meus amigos, tá chegando Roberto e Dilaene. A gente tava hoje trabalhando lá junto e eu fiz questão que eles viessem aqui hoje. Já cansado, mas veio assim mesmo. A gente vai ficar aqui batendo papo por um tempo. E eles também fazem parte da nossa história, né, Ivan? Uhum. Compramos o terreno dele e nos tornamos amigos, né? Igual Maura e Elta aqui. E a gente hoje está comemorando junto aqui o nosso primeiro ano aqui na chácara. Ô, boa noite. Ô, Roberto, os cachorros já conhecem? Já conheço, Já fica começa pulando. pulando, sujando a roupa dos outros, né? Boa noite. E aí, capitão? Bom, Saído. Bom você. Tudo acabado, tudo bom? Seja bem-vindo a Boa noite, comemorar pessoal, junto tudo bom? com a gente. Boa noite, Boa Ivone. noite, bom? Roberto, tudo bem? Oi, Vamos Elton. comemorar nosso primeiro ano de vida Oi, na Mauro. Eu chácara. bem, você, Roberto? Bem, Tudo graças a bem? Nós aqui juntos de novo. É nóis de novo. Oi, Dilaene. Boa noite, então, tudo bem? Boa noite. E hoje, Roberto, a gente vai fazer, tá com essa fogueirinha aqui acesa aqui. Ei, que benção, Você né? já sabe por quê, né? Já sei, já. Já falou já com o nosso seguidor já? Já falei. E olha o que eu aprontei aqui, ó. Eu cortei esses Ah, moço, passar de galhos longe. aqui, que é pra gente fazer igual fazia marshmallow, né? Certo. Ó, Aí os mexumi aí tá queimando lá. uma espigona aqui. E eu já ponhei uma palha aqui, ó. Mostra aqui, Ivone, pros amigos, ó. Ah, vai estar com palha isso Eu aí. ponhei um com Ele palha cozinha, depois assa, né? pra ele cozinhar e depois dar uma assadinha. Daqui a pouquinho, É. quando tiver brasa, nós vamos pôr aqui e passar e mostrar pros amigos como que assava milho antigamente, né? É. E a fumaça tá acabando com o seu Ailton. Convidou nós para vir, pessoal. Nós fez questão de vir e estar presente com eles, porque eles têm história aqui na região nossa, né? Chegou para cá e veio para somar com nós. Nós até gravou um vídeo lá em casa, né? Ele trabalhando mais eu lá na irrigação, sabe? Isso. Ele que se dispôs aí, que tá difícil de arrumar gente trabalhar, ele foi, me ajudou lá. E sempre tá ajudando. E tem um ano que tá aqui, fez um ano ontem, né? Um ano ontem. Já tirou 2 safras de milho, né? Essa é a É a segunda segunda safra já. de milho. É muito trabalhador, né? Merece todos os créditos aí. Só aí Obrigado, Roberto. deixa o like no vídeo aí do nosso amigo aí. Opa. Deixa o like, compartilha, né? E aquele que ainda não foi inscrito, se inscreva no canal. Vou sentar só aí, pode sentar? Pode sentar, por favor. Aquele que ainda não foi inscrito, se inscreva no canal do seu Ailton. Seu Ailton Ivone, Construção da Chácara. E também, se porventura tiver algum aí que não está inscrito ainda no canal Roberto Luna Vida na Roça, que é esse guerreiro aqui, Vai lá no nosso canal também. vai lá e se inscreva, compartilha, curte, para que o canal cresça a cada dia. Isso, é. Esse homem aqui é um guerreiro, viu? E tem muito conhecimento. Hoje eu aprendi bastante coisa lá com você, viu? Aprendeu não? Foi. Eu aprendi bastante coisa lá com ele hoje sobre irrigação. E isso aí é bom demais. Você já fez bastante lá, né? Sim, já. E tá fazendo mais lá. E vai lá no canal que você vai ver o trabalho que ele tá fazendo lá agora, irrigando 2 hectares, né? 2 hectares. Quase 3, chega quase 3. Quase 3, né? Então você vai lá dar uma olhadinha, se de repente você quiser também fazer uma irrigação, né? Já compara lá, se o projeto ficar bom para você e quiser copiar, fica à vontade, né, Roberto? Então tá bom, daqui a pouco nós vamos pôr a milho aqui para assar na brasa. Aproveitar aqui e mandar um abraço aí para Cleito, Cristina e Leandro. Eita, faltou eles aqui, né? Mandou eles mais nós também. Eles gostam também desse movimento, né? De a gente reunir assim, né? Então, eu vou É os filhos do seu programar. Ailton e o Genro. Eu vou programar, Roberto, uma hora, um plantio, quando eles virem, Para ter o milho. para quando eles chegar, na época, ter né? milho maduro, pra gente fazer isso aqui. Eu falei isso pra Cristina, ela falou, por favor, né, mãe? Aí, Cristina e Leandro, um abraço. Cleito, um abraço. E Thelma também, né? Thelma, mãe do Leandro. Chegou mais gente agora, Saído. Opa! Agora chegou mais alguém aqui. Eita, Os cachorros já não conhecem eles, né? esse não conhece não, Demora né? mais vir, né? Latiu, ó. Quem será que chegou, hein?
Boa noite, vamos chegar. Boa noite, Ailton. Boa noite. Opa! Chegou aqui seu Braz. Tá fumaça daí, né? Ô, seu Braz, que prazer receber o senhor aqui, viu? Seja bem-vindo aqui a comemorar com a gente. Obrigado. Assando milho. E aí, tá Tomara reanimado, né, Mara? Já tô aqui comendo milho, sabe, né, meu Deus? Tudo bom, é a senhora, viu? Tudo Oi, bom? dona Didi. Isso aí. Dona Ivone, boa noite. Boa noite, seu Braz. O senhor tá bom? Agora completou agora. Você tá agora nós tristeza, não, essa alegria, né? Essa alegria onde eu chego, né? Completou aqui. As pessoas que chegam, quando nós chegou, foi nossas primeiras pessoas que a gente teve contato, né, Roberto? Foi. Foi com o Roberto, que a gente comprou aqui, era dele, quando a gente comprou, né? E aí fizemos amizade com Elton e seu Braz. Eu lembro quando o senhor estava debaixo da figueira. O Opa. primeiro vídeo que o Roberto fez com o seu Ailton lá, que eu assisti, me comoveu aqui. Opa! Aí já Já fiquei ansioso para conhecer logo. Pois é. Roberto até me mandou o áudio, né? O senhor falando que Foi, quero né? conhecer seu Ailton. Assim que eu vi, eu digo... Então vai com um pouquinho do milho na É. palha. Cozinhou na Eu palha. E vi eu- aquela coragem, aquele homem que eu digo, Não quer que tem coragem. Eu venho de São Paulo para dar daquela figueira. Eu quero conhecer ele. Eu falei com o Roberto. Aí só, então eu vou contar uma história também interessante que nós estávamos conversando aqui antes. Como é que o pessoal daqui os vizinhos aqui tem um cuidado com as coisas da gente, né? Essa chacrinha era minha, né, antes. Eu sabia que era minha, mas Mauro, né? É vizinho aqui, mora aqui perto. Eu negociei com o seu Ailton, né? Nós vimos ele no final de semana, negociou. Ele voltou para São Paulo, eu fiquei olhando para ele. Só que eu não avisei, né? Porque tinha vendido. Aham, Aí naquela vez o senhor voltou, quando o senhor tá lá debaixo lá da figueira, é. ele passou lá e viu a barraca armada, né? Aí ele passou assim, olhou, foi lá na frente e falou assim, ué, tem alguém invadindo a terra. É, de Roberto. Foi, nós tava conversando, foi, ó. Foi agora. Foi, nós tava conversando aqui agora, pessoal. Pois é porque quando eu Tá cheguei, boiando. eu pensei assim, era virada de ano, quando eu vim fazer o almoxarifado, era final de ano, né? Aí eu pensei assim, eu falei pra Ivone, não vamos avisar pro Roberto e nem pra Dilaene não, porque eles devem ter a programação com a família, né? Passar o final de ano junto. E se a gente avisar, pode ser que atrapalhe ou alguma coisa assim que cria uma expectativa, né? Então eu falei, então vamos ficar aqui quietinho aqui e a gente fica nós dois aqui, que o que nós queríamos era ficar ali mesmo, debaixo do pé de figueira, né? Aí ela passou pra lá, olhou assim, aí acho que ele ficou pensando assim, depois ele falou pra ele, pensei assim, ué, e esse povo que tá aí? Aí ele voltou de novo, aí chegou lá e falou pra Maura, né? O Maura tem um povo ali debaixo do pé de figueira. Só que tá invadindo a terra. Aí ele falou assim, será que tá invadindo a terra, Mara? Que tem uma barraquinha. Eu falei, Ué, será, Elton? Aí ele falou assim, ó, Mara, eu não sei não, eu vou passar lá de novo. Aí ele falou, quando ele passou, que o povo era muito animado, muito Ué, boa pessoa, já foi chamando, vamos chegar pra cá. Aí ele falou assim, não foi invadido não. Já tô na Xara já. É, muita gente não sabe da história, nem pai tava sabendo. Hoje nós tava conversando, nós tava falando. E ele já tava na Xara, já limpando ao redor da figueira. E Dona Ivone cuidando lá e falei, esse tá animado mesmo. Mas eu quis contar. Obrigado pela atenção, né? Foi dia primeiro, né, Fael? Foi, dia primeiro. E aí, você passou o ano novo aonde mesmo, nessa chegada? Então, vamos terminar de contar agora como é que foi, né? Aí Elton veio, chegou na porteira assim, primeiro ele pediu pra Maura vir ver, né? Quem que era que tava lá, né? A Maura falou, eu não vou lá não. Aí ele veio, chegou na porteira e chamou, aí eu falei, vamos chegar pra cá, pode entrar. Não foi assim, Elton? Falei, vem pra cá, ele falou assim, não, aqui tá bom. Aí eu falei, então eu vou aí. Aí deu no que deu, né? Hoje é Fez meu amizade, amigo. né? Nesse vídeo que nós estamos fazendo aqui agora, você está fazendo vídeo, né? Estamos filmando. Eu quero que o senhor dê um alô também para meu irmão, que ele é fã do teu vídeo. É meu tio Dé. O meu irmão que é filho dele aí. E agora mesmo eu fiquei lá na casa dele, passei 2 dias mais ele lá.
ele acessa direto o vídeo de Roberto, se ele falar assim, eu gosto do vídeo do seu Ailton, moço. Um dia eu vou conhecer o seu Ailton. Vai ser um prazer receber ele aqui, viu? Aí ele fala muito, senhor. Aí nesse vídeo é bom você falar, né? Falar, eu estou aqui com seu irmão, e ele falando que você acessa sempre o nosso vídeo, que ele acessa demais, viu? Então vamos falar aqui seu Dé, né? É Dé. É José, mas vamos falar o seu Dé. O dia que você vir aqui vai ser um prazer te receber aqui, tá bom? Seu Braz me falou de você, Roberto, já, né? A gente já sabe que vocês acompanham aí o canal. E hoje olha o que nós estamos fazendo aqui. Nós vamos assar milho aqui e ficar aqui sentado, conversando, batendo papo aqui e fortalecendo o nosso elo de amizade, né? Isso aqui é muito bom. Então, um abraço para você aí, obrigado por acompanhar os nossos vídeos aí. Deiana, a esposa dele, Neguinho, todas as meninas, Dazinho, Casinha, todo mundo lá. neném. Todos da família, A né? família toda. O dia que vir fazer uma visita do seu Braz ou Roberto, te falar. eu quero que vocês venham aqui, tá bom? E se eu te Venha falar? fazer uma visita aqui, o seu Ailton aqui na chácara. Ó aqui a brincadeira do seu Ailton aqui, ó. Cada um com uma varinha com a espiga de milho e nós vamos assar. Arrumando. Nós vamos assar pra elas ali, ó. O meu tá. Depois nós assamos pra nós, né? Assar para as que mandam, né? É, As que né? mandam é lá. Nós vamos assar para as senhoras. Cada um vai assar um aqui, ó. Mas depois vocês não Primeiro é querem dele, dar depois é caça nós, pra né? vocês, É. Então vamos lá, ó aqui, ó, Ivone, ó. Como é que faz, ó? Na brasa. Ó. Aí a gente põe aqui, ó. Vendo? É bonito seguir olhar. A gente vestiu o A seu minha aí, foi o ó. primeiro, parece, né? É. A tua do seu assou primeiro. Agora quiser fazer a coisa. Quem assou o milho primeiro aqui? Aí nós ganhamos, eu e Maura. Eu e Roberto. Foi a primeira que foi a minha, que da hora que o cachorrinho tá puxando a cara ali. Já Tá assou? tudo fogo aí, né? Isso é Assou uma... tudo igual, né? Tudo igual. Assou tudo igual. Isso que é uma farra, né? Na chácara do tudo seu igual. Ailton. Aqui é uma maravilha, gente. Agora, Ó, negar nosso comer milho vizinho. gostoso agora, negar ia ser. ó. Vamos só... seu. Olha, ó o milho cavalheiro faz aí, vai fogo, ó. entregar pra Dilaene. Aí é milho assado, pessoal. É uma delícia. Cada um entrega a mulher. Café. O Elton entrega pra Maura. Então, Meu marido Não, se... só um milho assim, sabe? Um ladinho moreninho e o outro mais clarinho, mas tá bom demais. Muito obrigado. Então agora eu vou entregar aqui a espiga de milho da Ivone, ó. Assou, hein? Ficou bom esse milho aqui. Vai estar docinho, viu? Faz as honras aí. Obrigada. E tem aqui, meus amigos, o meu vizinho Elton. Olha só as honras que ele veio fazer. Ele ainda vai soltar um fogos agora, ó. Vamos escutar esse fogos. Bora. Solta lá, Elton. Comemoração de 1 ano de chácara. O vento não deixa, não. Bora lá. Eita! Bota pra lá. Ei, parabéns. Rapaz. Parabéns aí, Saís. Um ano. Obrigado, viu, Elton? É o primeiro ano de muitos, viu?
Primeiro de muitos anos. Primeiro de que muitos nós vamos anos. se divertir aqui assando milho na fogueira. É. A turma lá, tô comendo milho, ó. De 2, de 3. Ó. Já coloquei mais um espigue já aqui, ó. Vou até virar que já tá até queimando. Ô, menino. Assando pra mim agora. A mulher não quer assar pra nós, vamos assar pra nós, sai agora, né? A mulher Deu não quer. certo, agora é a nossa, né? É, a mulher não quer assar pra nós. Vamos embora lá, ó. Pôr na brasa. Cadê o cavaleiro? Fica esperar a mulher Ó, fazer eu seu Ailton comer matreiro, eu não vou ficar segurando não, vou deixar ela assim, ó. Mais alto, né? Aí. Então, meus amigos, com essas imagens aí, a gente encerra esse vídeo aqui. Primeiro vídeo nosso à noite, né, Ivone? É. E agradeço a cada um de vocês que ficou até aqui, vendo as nossas brincadeiras, assando milho, né, seu Brasil? Assando milho na fogueira. E já quero falar aqui pra mim, foi um prazer enorme estar sendo, receber vocês aqui, para poder a gente compartilhar esses momentos juntos. E também com os amigos que estão do outro lado da telinha aí, assistindo a gente aqui. Muito obrigado a todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Até o Tchau, próximo. tchau.